conhecida nacionalmente como a namorada de Luan Santana, Jade Magalhães agora é estilista e acaba de lançar sua primeira coleção. Ela criou uma grife com uma amiga da faculdade e lançou o projeto num desfile que aconteceu nesta quinta-feira em Maringá, no Paraná, sem a presença do namorado. Jade conclui no início do mês a faculdade de moda em uma universidade privada de Maringá. Como trabalho de conclusão, ela criou o projeto Anemise com uma amiga Gabriela Moura, também estudante, e tem sido bastante elogiada pela criação, que traz detalhes geométricos dentro de uma alternativa desconstruída. Jade e a amiga encerram o desfile e foram bastante aplaudidas. Assista aos vídeos abaixo.